lançada em 1914. Nossa, Bellamy Bridge. Ah. Muito medo, velho. Peraí, não vai não! Espera que eu vou passar aqui. Ixi, a gente tá no caminho errado, velho. Não é possível, mano. Bate com o teu GPS isso aqui? Não bate? Bate com o teu GPS isso aqui? Não bate? GPS é reto aqui. É, tá aqui pra onde, meu filho? Não, por isso que eu tô falando, não tá batendo. Vamos descer, vem. Liga o flash aqui, vai. Não, a gente tá indo pro lado. É, a gente saiu muito, guys. A gente saiu muito da rota. Então vamos voltar, guys. Estamos perdidos. E aí, niggas tranquilos, sejam bem-vindos ao começo de mais um vlog. E continuando a saga do motorhome aqui pra ir em busca da Floresta Assombrada, que pra quem assistiu o último vlog entendeu que a gente meio que teve que mudar a rota. A gente encontrou um amigo do Peu que morava perto de onde a gente tava, a gente veio pra cá. Passou a noite sem energia, né? Ou seja, sem o ar, só tem as luzes, pode ser um pouco de calor. Nós conseguimos nos dividir, então foi aqui em cima comigo, um flaguinho aqui embaixo, e tudo mais, sabe? Você nem se eu gravei direito, porque eu tô gravando pelo iPhone, porque a gente não conseguiu carregar nossa câmera. Mas é isso, a gente já tá um bom tempo tentando acordar todo mundo aqui no VR Club. Eu não sei se eu tô comigo, fazendo novo, tentar acordar o seu eu, Fraga e Flux. Então é isso, estamos começando o dia. Deixa o like se vocês estão animados pra ver o que vai acontecer com a gente agora. Vamos ver o que a gente vai fazer. A gente tá pensando em dar uma pesquisada, como eu falei no último vlog. O que dá pra fazer aqui perto, porque a gente não vai ficar o dia inteiro lá na floresta. Ou talvez a gente vá pra algum lugar, tirar foto, gravar pra vocês e tal. E é isso, são 10 horas da manhã agora. Bom dia, let's go. Vamos tomar café, né? Como se eu tivesse num hotel. Vamos lá tomar café. Bom, chegamos na farmácia e já decidimos, iremos pra cidade vizinha aqui, que é mais 3 horas. Vamos entrar na estrada de novo pra ir conhecer Atlanta, ver como é que é a cidade lá, a cidade do The Walking Dead. Stranger Things também, acho que passa certas cenas em Atlanta. Então a gente vai lá conhecer, já que a gente tá do lado. E aí mais tarde, depois a gente volta de Atlanta pra cá de volta pra ir pra floresta. A intenção da floresta é estar lá 3 da manhã e a gente não quer mofar o dia inteiro na floresta. Vamos aproveitar a viagem pra fazer outras coisas. Um ponto muito bom e importante pra abastecer logo agora de manhã. É que, amigo, a gente tem uma coisa boa. Não uma podia faltar. Mais. Não é. Podia faltar, né? Vamos viajar no estado dos Estados Unidos e sim o nosso maravilhoso e lindíssimo Bang. Hoje o sabor Radical Scudetto. Alguém quer beber? Esse aqui tá bem geladinho. Eu tô bem sem energia. Pronto, vai lá. Toma o seu aí. Aqui. Toma, ó. Aí. Mango Bango não. Hoje não tem Mango Bango. Eu também queria que eu fosse Mango Bango. Aqui não tem Radical Scudetto? Ok, bang ou bang, vai lá, né? Dá um gole desse, a gente já tá acostumado. Esse aqui é do bom, viu? É bem bom. Tá geladinho. Geladinho, né? Tá deixa eu dar uma provadinha. Deixa eu dar uma provadinha pra dar uma refrescada. Tá bem bom, velho. Tá bem bom. Tá bem bom, mano. Começamos bem. Mas começamos é isso. Bem. Agora, vamos pegar a estrada porque estaremos sentido Atlanta. Bom, pessoal, já estamos aqui na metade do caminho, já foi 1h30 de viagem, falta mais 1h30 pra gente poder chegar em Atlanta, dar uma desbravada pra mais tarde partir pra Bellamy Bridge, a ponte abandonada, só que tivemos um pit stop pro Vini poder dar uma editada, dar uma trabalhada e tal, bem de boa, o pessoal tá almoçando aquele famoso chipotle. Bem demais, né, lá, todo mundo ficando de barriga cheia. E é hoje que rola a baladinha do Folk? Opa, baladinha móvel, tem que ter, né, pra descontrair, né, que eu tô nervoso pra ir pra essa ponte, aí não tá escrito não. Adiamos um dia do desespero, mas... Graças a Deus, ele vem. Hoje. A gente adiou, né? Sofrimento. E ele vem pior, viu? Não é brincadeira, não. A Bellamy vai estar lá, hein, mano. O que é que tem nessa ponte aí que eu não sei ainda? Tu não sabe? Pra, aqui até agora eu não sabia nem pra onde ele tava indo. Você não sabe da lenda? Não, é que não tava gravando, né? Conta pra ele a lenda. Quando ele falou, ele chegou aqui, é pra onde é que a gente vai? Não, o cara é total aleatório. Eu vou te dizer, a lenda é basicamente, ele vai numa ponte abandonada no meio da floresta, que diz que a Bellamy morreu lá em 1817 e o fantasma dela habita a ponte abandonada. Que 3, 4 da manhã escuta gritos, barulhos estranhos, e é isso. Bota pra tocar a musiquinha que ela vem com a gente. Não, esse moleque tá. Não, ele é você muito não tá desesperado não, velho? Motorhome lá na... E vai atropelar a ponte. Não, lá na ponte a gente vai colocar um paralisa. Bem de boa. Não, mas sabe qual que é o problema? Os filmes de terror sempre acontecem assim nos Estados Unidos, né? Os mais picas. E a gente tá indo pra um top 10, não é alguma coisa assim de lugares assustadores aqui? Top 10 da Flórida. Não, mas... Dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos, top 10, mano. Estados Unidos. Bom, não é brincadeira não. Mas não vai ser brincadeira não, mas agora eu quero parar pra almoçar também. Meu bolo tá ali me esperando. E continuaremos viajando daqui a pouco. Finalmente chegamos aqui, acho que é como se fosse Downtown Atlanta, né? O centrinho dos prédios. Parece uma parada meio Gotham, né? Tudo preto, vidro preto, ó. Bonito, né? Parece um louco, né? A gente tá parecendo turistinha, né? A gente nunca viu prédio, do mar, assim.
lá no interior de Orlando. Fala isso, na roça. Pra quem não sabe, o Orlando, pros americanos, é literalmente como se fosse o interior do Rio. Tipo, quase que o Minas Gerais, apesar de ser muito diferente de Minas. Eu falei do Rio, não, do Brasil. Interior do Brasil, no caso. É como se fosse um Minas Gerais aqui dos Estados Unidos, só que são formas bem diferentes, né? Apesar de parecer cidade grande, não é. Tem a Disney, que é o centro turístico de lá, mas é uma cidade meio pacata, calma, tranquila e tal. E aqui já é uma cidade mais metropolitana. Uma cidade mais cidade. Mais cidade, Paulo. São Paulo, é. Aqui seria tipo um São Paulo. E aí a gente tava em busca dessa ponte, Miami que parece é que tipo está... Rio, né? Miami é bem Rio. Miami é Rio, aqui é São Paulo e Orlando é Minas Gerais, né? É isso aí. Isso aí. Aí mas vamos lá. 9 minutos da ponte, diga. É que você nunca assistiu The Walking Dead, né, Ziz? Mas eu já vi a entrada. Eu assisti o primeiro episódio só, então... Então, eu tô me sentindo muito na vibe, velho. Tá se sentindo? Tô, não sei se é psicológico. A gente chega em 8 minutos na ponte, que é onde tem o take que começa a série, que ela tá deserta a rua e vê toda a Atlanta de fundo. Que é o Rick chegando de cavalo pra cidade, pra procurar onde tá todo feliz, mundo. Né? Tá feliz! Vamos ver onde é. Tava fazendo uma curvinha aqui porque agora faltam 2 minutos pra gente ver onde seria a cena. Será que a gente vai passar por cima, é isso? Tô meio perdido. Exatamente, Igor. Aham. Uhum. A gente vai ter que passar dela e achar um lugar pra estacionar pra poder ir na frente, entendeu? Mas a gente acha que vai passar nela. Então será? É essa aí, jovem. Não é, é louca, ela largou umas coisas. É, na verdade acho que é ela, a gente passa por ela, quer ver? A gente vai dar a volta e a gente vai passar por cima dela, depois tem que achar um lugar pra estacionar pra gente poder ir a pé. Ele tá lá pra trás, não tem como ver lá atrás. Não. O cara ficou tristão. Fiquei. Chegou no momento e ele não viu nada. Sim, eu tô gravando até agora pra nada. Eu gosto que a gente tá indo pra ponte do The Walking Dead e a gente trouxe um personagem. A gente trouxe o Rick. Sabe o Rick saindo do hospital? O cara tá mortaço, acordou agora. Tá todo zumbizado. O que vocês estão indo pra lá? É pra lá, galera. Peraí, bicho, deixa eu nem sou local. Não, deixa eles aí. Vem. A galera tá mó aqui, não é união pra ver uma ponte. Eu tô super animado pra essa ponte, fazem ideia, velho. Sério, né, padrinho? Não, eu não pretendo. É muito boa, velho. No começo, depois... Depois fica todo mundo falando que fica uma bosta. É, mas eu tô querendo ver o quão boa essa ponte, que eu acho que vai ser bem broxante. Você gosta dessa coisa da ponte? Acredito eu que seja da hora, né? Eu acho que não vai ser. Na cena normal. Ele tava bem animado, aí passou e ele ficou bem triste. Fiquei triste e muito. E quando chegar lá, eu acho que ele vai ficar triste de vez. Mas vamos ver. É, achou que ia ter zumbi pra um caralho, que ia estar o ator lá fazendo. Mano, a gente tem todos os personagens, velho. Né? Tem o Carl aqui, com a gente, tem o cabelo grande, funga. Fala com a piada interna aí, por favor, não tô dizendo nada, véio. Só mano, piada interna, mano, tô tristaço. Chegamos na localização, eu já estou aqui. Amigo, sinto lhe informar, velho, que vai ser por muito... Favor. Não, é top, Ziz! Olha lá, mano, não, velho. Oh, mas sério, não é possível que não vai ter nada que diga que é da série, velho. Top o quê, velho? Tá óptimo. Muito The Walking Dead, cara. Essa, não é essa ponte aqui não, galera. Me desculpa. Não é essa ponte, não é nem ferrando. Não é essa ponte. Não é. Não é ela. Não é. Jackson Street Bridge. Não é. Bridge Iconic Atlanta Views. The Walking Dead. Será que atravessa? A gente tá no cara. É aqui, guys! Não, olha isso aqui! Não, foda! Ei! Tá feliz? Felizaço, mano! Tá sentindo aqui no Walking Dead, aqui nessa cena? Não. Nem um pouco. Peraí, o que ele falou? Peraí, qual foi a pergunta? Você tá se sentindo na cena do Walking Dead? Eu tô me sentindo. Já tá faltando um pouquinho. Aqui, ó, vou fazer o take cinemático do lado deles, ó. Gostou? Tá feliz? Satisfeito? A única coisa que essa coisa me trouxe foi um dedão agora, velho. Tá, eu só vou ficar feliz se eu conseguir subir o drone aqui. Aí vai ter valido a pena ver. Como é que é? Vamos subir o drone aqui. Boa, vai, bora. Acho que não é aqui não, velho. Sério mesmo. Tô tristão, mas eu sinto dizer que é aqui. Será, mano? Não, se pá não, aqui, ó. É isso mesmo. Aqui, ó. Ah, igualzinho, jovem. Não é possível, mano. Aí, tira uma foto aí do Instagram. Amigo, em São Paulo tem ponte muito mais bonita, velho. Puta, é aqui. Olha lá, olha lá. Olha lá. Tiraram isso aqui, né? Eles fizeram a mágica do cinema. Só. Agora que eu fico triste. Ficou triste. Tira uma foto aí que eu vou achar o Instagram. Ele não conhece a série que é tirar a mídia. Eu assisti, otário. Mas tá. Bom, rapaziada, a gente tá aqui, né? Achamos um túnelzinho o quê? Bacana? Bacana. E o Igor vai testar o brinquedinho dele e vai dar merda, ó. Olha o que ele quer fazer, olha lá. Coisa, é fato que vai dar ruim.
maconha. Olha lá. Galera, achei estranho aqui. Tá cheio de tinta, não sei porquê, velho. Será, velho? Não tá cheirando de tinta aqui? Não. Não? Não. Tá cheirando. Eu achei. Será que tá cheirando? Não. Um oxigênio, não tá não. Não tem nenhuma tomada pra gente ligar o ring aqui? Não, é, porque eu trabalho aqui. Ele vem sempre aí. Ele vem sempre aqui. Tem que ter uma tomadinha, pô. Bom, galera, acabamos de sair lá das fotinhos, que depois vocês conferem lá no Instagram, por isso é bom seguir todo mundo aqui, vai estar o link do Instagram de todo mundo na descrição. Mas agora, finalmente, estamos indo pra Bellamy Bridge, que é 4 horas de viagem. Opa, uma coquinha, hein, bicho? Opa, tô bem. Essa é a minha coca. A gente vai chegar lá às 8 e o sol se põe 8h50, ou seja, vai dar o tempo perfeito da gente entrar lá, reconhecer o território, entender como é, e ficar até de noite, esperar a lenda acontecer. Vamos conseguir concluir a missão. Tá sendo um dia bem da hora, foi da hora conhecer Atlanta, lugar do The Walking Dead, esse corredorzinho de grafite que é conhecido aqui e tudo mais, mas agora já foi suficiente. Tchau, Atlanta. Estamos indo embora. Quem está no comando agora é o Neox. Motorista oficial agora, padrinho. O piloto foi o Ki. Opa! Epa! Ei. E ali tá a equipe de produção, né? Praguinha e Peu. Pivinha. E aqui está o Vini. Opa! Opa! Olha que tá aí, minha vida. Praga de caminhoneiro tá maravilhoso. Bom, galera, faltam agora exatamente 35 minutos pra gente finalmente chegar na Bellamy Bridge. E a gente tá correndo contra o tempo. Na verdade, não, mas vai ser o timing certo. Como vocês podem ver, o dia já está entardecendo, né? É que tá tarde, aí depois já anoitece. Fala pra galera que acho que não era pra passar caminhão, né, Fraga? Como é que é? Podia passar caminhão, mas eu acredito que isso aqui não seja um caminhão, né? Como mas é que é? Eu sou onde um caminhoneiro. Tava dizendo isso? Ah, aquelas placas ficam do lado da estrada, pô. Falou que não podia caminhão. É. A gente é a casa. Aí essa foi a primeira placa estranha. A segunda placa estranha. Não passe. Placa tipo, aqui, vá, né? Com cuidado. Mentira. Foi. Aí tem um negócio lá que eu não entendi. Aí depois tem lá o do não passe. A gente... Não, qualquer coisa o Igor coloca aí no story na tela pra vocês. Pra vocês entenderem. Não tem nem internet, meu amigo. É, tá bom, então. Não sei nem se vai postar. Por isso que eu falei, é importante você seguir todo mundo. Vai estar o Instagram de todo mundo. Porque a gente mostrou muita coisa nos Instagrams antes de acontecer os vlogs. E coisas que a gente não acabou gravando pro vlog, que foram pro Storm. Então eles gravaram lá. Vocês provavelmente já viram também a imagem aí que a gente colocou das placas que estão falando pra gente não passar. Mas a gente ainda tá longe da ponte. É um pouco preocupante. É, achamos um posto, vamos dar uma abastecida, mas estamos chegando, porque a gente tem que entrar na floresta antes de estar 100% de noite, pra gente reconhecer o caminho, entender o que a gente tá fazendo e não ir no breu na loucura. Tá tudo bem, Pio? É cego, é miséria. Ai, ai. Que isso, boy? Mano, o cara me isolou. Não, eu comecei a gravar porque ele fez um vídeo. Mano, ele passou aqui. Você gravou isso? O Pedro tava dormindo, deu uma balançada. Economiza, bicho. Bom, vamos abastecer, a gente tá chegando. Finalmente encontraremos a Bellamy. Se ela não tiver lá, essa é brincadeira não, que eu vou ficar triste, viu? É chile, mano. O que ele falou? Pois encontre ela sozinha. Pra vocês entenderem, a gente ainda tá 40 minutos do lugar, a gente já tá se sentindo numa cidade meio fantasma. Eu tô em Texas, eu acho, mas Texas. É todo lugar. Eu falo, Brad, I'm Johnny. Não cansei dessa ideia, acho que vou pegar o Uber pra casa, velho. A gente tava cogitando essa hipótese. 5 horas e 40 minutos. Olha o tanto de mosquito, não sei se na câmera vocês vão ver. Tá cheio de mosquitinho, mano. Imagina na floresta. A gente tem aqui esse Food Mart, que nunca ouvi falar. Essa Liquor and Wine aqui, que parece uma igrejinha. Aqui é nada, né? É nada. Chegamos no nada. Aí, cara, mosquitinho. E deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, que a gente já tá, acho que na quinta vez que a gente tá abastecendo. E a gente sempre tem que abastecer com meio tanque. E mesmo com meio tanque, olha quantos galões isso aqui enche. Mais ou menos uns 25, dá uns 60, 70 dólares. É absurdo. Mas... Tem que agradecer, tá chegando, mesmo, Panthers, né? É, Panther na Expedition salvou a gente, porque se fosse mais a gasolina, mais o aluguel do RV, essa viagem era milionária. Não tem como não, né? Não tem como não, né? E agora, a próxima parada, literalmente, vai ser no Bellamy Bridge. O drama é real, o sol se põe em mais ou menos 10 a 15 minutos e nós estamos a 24 minutos da entrada da trilha, ou seja, vamos pegar a trilha de noite. Não, a gente tinha um objetivo, era um objetivo, não pegar a trilha à noite, a gente não conseguiu, falhamos. E vamos ter que entrar à noite, porque pra não ter que adiar mais um dia de chegar lá na ponte e tal, porque meu amigo... Não, tá entendendo que a gente tá literalmente no meio do nada, olha em volta. Olha não, em volta. Sim, ferrou. Não, é o meio do nada. E agora pega o celular aí. Sem serviço. Não tem serviço, não tem merda, não tem como ligar. No serviço. O Wi-Fi que eu tô ligado aqui é da câmera. No service. Mano, mas olha pra lá, não tem fim, é nada.
Não, mano, mas eu juro que isso aqui é o que menos me preocupa. O problema é pegar a trilha de noite, velho. Não, e não ter serviço, não tem emergência. Serviço, já era. Bom, galera, é isso, né? A gente não tem uma faca, não tem uma nada. A gente tem uns aos outros, é isso. É isso, a união faz a força. É, quero ver quando aparecer todo mundo correu pra todo lado. Bom, provavelmente o próximo passo agora é chegar na trilha, faltam uns 20 minutos, 25. Várias placas pra cá, não tem. Tem placa, tamo no meio do nada, esquina com porra nenhuma. É uma ponte que conecta nada a nada. É, esse caminho é incrível, velho. Mano, a gente literalmente tá passando por uma cidade fantasma, não é possível. A gente isso aqui é um cemitério? A igreja, o negócio caindo da cruz. Meu Deus. A cruz caindo. Mano, parou. A cruz tava torta ali, mano. Tem um cemitério ali, meu amigo. A gente passou por um posto de gasolina que tinha uma bomba de gasolina. Era o posto inteiro com uma bomba. Eu prometo que era o tamanho daquele treco ali. A escola. Mano, onde a gente tá chegando? Falta quanto, Fraga? A gente tá literalmente numa cidade fantástica. Tá no filme. A gente entrou num filme. Entrou. Falta quanto? 13. Ai, meu pai amado. Estamos a menos de 0,1 milhas do local que é indicado pra começar a trilha da ponte, só que não tem nenhuma aqui, velho. Então, acho que é ali, ó. Aonde? Ali, ó. Ah, mano, e a gente chegou de noite, velho, já tá escuro praticamente, velho. Era um objetivo. Aqui aonde? É isso aqui? Passar a noite, a gente vai amanhã. É isso aqui? Vai pra cá. Ah, mas tô indo, Jesus. Não, devagar, né? Chipola River, Bellamy Bridge Heritage Trail, é aqui mesmo. Que pariu. Olha onde a gente chegou. Ah, galera, tem não, atenção não, aqui. Não, sério mesmo, vamos amanhã de manhã. Attention, the park is open, but please adhere the social distancing, keep groups fewer than 10. Ele tá preocupado a gente manter o social distancing. Vai ter gente pro caralho aqui, relaxa. Chegamos. Ah, cara. Não, é brinco. Não tô conseguindo digerir isso aí. É isso, guys. Voltar amanhã vamos. De manhã. Depois de horas e horas de viagem, chegamos no local que a gente queria. Se fuder, ó, que legal. Todos preparados? Não! Não? Não! É tenso o bagulho. Tá fechado de fora. Ai, não, mas o bom é que não tá 100% breu ainda. Tipo, tá escuro, mas não tá 100% breu. Bom, tô nervoso, velho. Quanto tempo de trilha lá pra dentro? Até a ponte, 12 minutos? Andando? O Igor pra fantasma, mas beleza. Mano, eu fico puto, que era só chegar aqui de manhã, que era mais safe, velho. Bom, vamos lá. Jackson County Spanish Heritage Trail. Tá bom, a gente quer saber da Bellamy. Bellamy Bridge Heritage Trail. Eastern Nature on the Upper Chipola River. É quase Chiporo. Tá. Esse é um bom caminho, velho. E pra onde a gente vai? Ali, calma aí. Ah, deixa eu ler, bota a luz ali. É construída em 1914. A ponte de Bellamy é a ponte mais velha do estado da Flórida. Peraí, aqui a gente tá na Flórida? Tamo na Flórida. É, pelo visto não é Georgia, não. Ela custou $2,400 pra ser feita. Barata, eu quero saber a lenda aqui, ó. The earliest of the Bellamy Mermaid in use. Não diz a história da mulher. É, eles não vão dar o medo. Aí, Ghost tá. Of Bellamy Bridge. Ah, a lenda do fantasma de Bellamy Bridge é uma das mais famosas histórias de terror da Flórida. Isso, ela envolve a morte trágica de uma jovem mulher durante The Antebellum Era. O que é Antebellum Era? Não faço a menor ideia. Elizabeth Jane Croom Bellamy tinha 18 anos quando ela morreu e foi enterrada perto da ponte em 11 de maio de 1837. A filha do general da guerra de 1812 e neta do Officer of the American Revolution, da Revolução Americana. Ela era jovem e era casada já com o Dr. Samuel C. Bellamy. De acordo com a lenda, Elizabeth assombra aos redores da Bellamy Bridge em busca do seu esposo. E ela é normalmente descrita como uma figura mística de uma mulher em branco. Ou as a dim blue light, ou como uma luz azul forte. Que? Tá aqui a lenda, irmão. A lenda está não, escrita. Não, vamos ler isso pra aí, não. A gente acabou de ler. Ela tá buscando o marido dela, que tá solteiro. Se tu vê alguma mulher branca por aí, irmão, pode correr, velho. O bom aqui é o negócio que a gente tá namorando, só tem você de solteiro aí. E aí? Feliz de ter uma crush. Ei, olha o que a gente fraga, olha pra ele lá. Ele vem muito de chinelo. Tá bem, ele tá bem. É aqui, guys. Então, eu costumo vir aqui, velho, mas eu não sei se é aqui. Então é aqui, né? Eu frequento bastante, mas se é aqui eu não sei, né? Ô, Vini, oi. Quer namorar comigo? Pra namorar comigo. É, mano, ela vai atrás de homem solteiro. Você trouxe água, ô? Trouxe, tô preparado. Galera, vocês estão entendendo o que a gente tá fazendo? Não, eu acho que isso aqui é muito sequela, velho. Tô falando de verdade. A ficha não caiu e não sei porquê, eu acho que a gente devia falar baixo. Não queria chamar a atenção. É aqui, vamos, vem. Quem disse que é aqui, velho? Eu tenho baixa visão e baixa luminosidade. Galera, 11 minutos. Ai, Jesus. Mano, com medo que eu tô aqui, não é brinco. Não é brincadeira não, velho. Tem muito sapinho aqui, guys. Amigo, eu quero que o saco. Não. Acaba a bateria da lanterna. É o quê? Vai acabar. Ah, não. É sério? Pô, eu tô com 10% no celular, velho. Que bom, velho. É bom que a gente tá preparado, né? Sempre.
Era, faltam 9. Só andou 2. Vocês não querem jogging, não? A gente chega mais rápido e acaba com esse sofrimento. Tem que fazer valer. O que vocês acham? A gente veio até aqui pra desistir? Não, então, pensa que a gente dirigiu pra caramba pra chegar até aqui. Certo. Então vamos aproveitar a experiência, devagarzinho, olhando o meio ambiente, analisando esse belo ecossistema aqui. Tem alguma coisa ali, ó. Um banco. Ah, legal. Quem senta ali? Bacana, legal, viu? Vamos tirar umas fotos pro Instagram? Vamos. Acontecendo. Teia de aranha aqui, cara. Nossa, ainda bem que você é o desbravador. Alguém joga alguma garrafa aí pra gente tirar isso do caminho. Vai, a gente tem que tirar a teia do caminho. Tô com medo. Ah, não quero passar. Aonde, cara? Peraí, Pio, deixa eu bater aí. Aqui? Ele passou embaixo. Embaixo? É. Vamos destruir o meio ambiente, vai. Boa. Vai. Mano, essa parte aqui tá tensa. Você vai colado, a gente segue. E agora? Sempre à direita. VT. Ai. Cacete, que vai foi dar isso? Em outro gás. O que foi isso? Ah, vai tomar no cu aqui, velho. Cara, a gente tá no caminho certo? Eu acho que era pra gente ter descido. É pra descer. É pra descer, vai. Tá louco, desce aí a escada. Vai, gás. Ilumina aí. Desce a escada do cara. Aí, ó, vários degraus de madeira. Calma aí, João. Meu Deus. Eu tô muito assistente de pau. Nossa, o falou que era sempre direito. O quê? Ah, vai tomar na loucura do cara. Meu Deus. Areia movediça? Ei, rapaz. O quê? Não sei, fiquei com medo. Não, eu juro por Deus que eu escutei coisa. Aí, viado, para de trollar, mano. Liga o flash. Meu tênis novo, mano. E meu easy, velho. Liga o flash. Tô tristaço, velho. Pera aí, não vai não. Não vai. Aí é água, tio. Tá vendo não? Tô vendo. Isso aí. Agora. Tô vendo agora. Liga ali. E agora? É isso, é voltar. É pra lá? É. É aceitar. Como é que você sabe que é pra lá, velho? Dá pra ir, porra. Vai até. E agora? Calma, guys. Vem. Vocês estão com muito medo, eu não tô tirando nada. Não, não dá pra meter o pé nessa água aí, não. Ilumina aí, pior. Eu tô com muito medo, guys. Só você. De verdade, começou um de lixo passar por aí, velho. Tá muito um pântano aqui. Então, velho. Não, mas o que é foda é tipo a gente chegar até aqui. Vamos voltar, a gente volta amanhã cedo, velho. Eu tô quase fazendo cocô nas calças, mano. Eu tô medo, velho. Calma. Eu já passei no. Como assim, calma? Tá no meio do nada parado. Isso é burro. A gente veio até aqui, galera. É mandar um pezinho pra nada. Não, eu tô de easy, mano. Vem pela lateral. Será que não dá pra ir? Eu só não consigo com a câmera, velho. Sou capacitado, guys. Mas você é o primeiro a sumir, viu? Vai não. Isso é urso, guys. Tigre, agora eu tô com medo. Agora eu bateu. O que você tem na Índia? O barulho parou. Isso é urso, velho. Cara, isso é um caminho errado, velho, né? Bate com o teu GPS isso aqui? Não bate? GPS é reto aqui. Reto aqui pra onde, meu filho? Olha ali. Bota a flecha ali. Pra do outro lado. Liga lá a flecha lá. Aí, ó. Não, lá, gente. Calma, eu tô precisando de onde eu tô pisando, bicho. Aquelas madeiras? Não dá. É pra... água ali, né? Liga pra cá. Aqui. Não? Não, por isso que eu tô falando, não tá batendo. Vamos descer, vem. Liga o flash aqui, vai. Não, a gente tá indo pro lado. É, a gente sai muito, guys. A gente sai muito da rota. Olha aqui, ó. Não, olha onde a gente tá, pô. Não, a gente tá andando há muito tempo burro, velho. Não, não, peraí, a gente saiu muito. A gente saiu muito. Vamos voltar amanhã de manhã, eu tô implorando já. Já não é nem mais que um dia. Querer. Vamos voltar, guys. Eu tô perdido.